vamos colocar o Mountain Quest para um domingo absolutamente inesquecível. Atenção a todos os nossos campeões e campeãs, guerreiras e guerreiros em cima da bicicleta, preparadíssimas, super preparados para o desafio Warrior. Serão 62 km para a etapa de hoje, acumulando em várias situações os 182 km que foram efetuados na jornada inesquecível de ontem, atravessando as terras da Boboreira, Serra do Marão, Alvão e também a última grande dificuldade, que foi a Senhora da Graça. Abertura do controle zero é absolutamente fundamental, até para o vosso conforto, para a colocação, para o momento de partida, a partida que vai ser dada daqui a sensivelmente 15 minutos. 15 minutos, até lá podem esclarecer todas as dúvidas a que possam ter junto da organização, com o Luís Leite, com a Luciana. A Luciana, que vai ter uma mensagem importante a soltar já daqui a pouco, a quando do momento de partida. Através de toda a organização, há imagens absolutamente deliciosas já, através do site oficial e também do Facebook, um enorme trabalho toda a organização, Mountain Quest, a colocar praticamente em tempo real tudo o que vai acontecendo nesta enorme festa. Mas também um especial abraço, ele tem já mais de 1.300 filmes editados, mostrando tudo o que Amarante tem para oferecer. Um enorme trabalho efetuado por José Vinhós, JV Edições, ele que está a filmar todos os pedacinhos absolutamente extraordinários deste Mountain Quest. Esse trabalho de edição vai ser efetuado depois durante a semana. E é muito fácil procurar através do Facebook com JV Edições, também lado a lado com esta grandíssima organização. Para além do desafio Warrior, que constitui um dos momentos épicos deste Mountain Quest, essa autêntica marcha de montanha, com cerca de 12 km em plena Serra do Alvão, sendo que quem vai avançar para essa marcha de montanha vai iniciar a viagem depois da partida de autocarro aqui do centro deste paraíso chamado Cidade de Amarante, na direção da aldeia do Covelo do Monte, terminando em Canadelo. Como momento de partida da caminhada será dada às 9 da manhã, são poucas as possibilidades de cruzamento com os nossos campeões que vão efetuar este domingo épico de Mountain Quest, com a partida de Amarante rumo à Serra do Marão, passagem pelo Parque Eólico Peraçoar e Ponte de Arame, e a conclusão do grande desafio Spartacus, ontem iniciado por volta das 5 da manhã, mais de 180 km em cima da bicicleta hoje, com mais 62, num verdadeiro teste à capacidade dos mais destemidos, com todas as nossas guerreiras e campeões a merecerem todo o caminho, trabalho absolutamente extraordinário. Está aberto o controle zero, vossa colocação é absolutamente fundamental para o momento de partida, momento de partida que vai ser dado por volta das 8:30 da manhã, mais minuto, menos minuto. Até lá podem esclarecer todas as dúvidas, colocar todas as perguntas junto da organização. Desde já, através da organização e através também do vosso sentido solidário, um enorme obrigado pela participação, pelo envolvimento, pela paixão e, acima de tudo, por esse sentido extraordinário, com parte do valor da inscrição a reverter para a Associação Terra dos Homens e também para os pequeninos, num trabalho que é absolutamente extraordinário. E essa preocupação, Mountain Quest 2015. E a altura de iniciarmos o briefing com o Luís Leite, com todos os convidados. O Luís Leite vai regular todos os convidados em relação a esta grande. Pronto, eu anotei aqui os pontos mais essenciais do percurso. Nós vamos ter a GNR no início da prova, até ao quilómetro 4,5. É sempre asfalto. O início da prova vai dar a volta à cidade, nós aqui vamos subir já para a ponte, vai para a igreja, depois cortamos ali, em direção à GNR, passa a ponte nova, volta a descer aqui esta no Hortinho e vai em direção à Costa Grande, que vai subir à direita pelo freio. Pronto, este quilómetro até ao quilómetro 4,5 vai o carro da polícia à frente,
vai este chip estar aqui à frente. Atrás do carro e vocês têm que ir atrás deste chip. Não podem passar este chip, ok? Depois do quilómetro 400, para não ser da frente do jeep, vocês podem ter o número que quiserem. Em relação ao automático, penso que todos devem ter o automático. Vocês têm aí os pontos todos, estão no GPS, e os pontos todos que serão necessários para vocês fazerem uma boa gestão da prova. Tem as fontes, tem os locais de perigo, tem os cafés, pronto. Qualquer dúvida que tenham, olhar para o GPS, olhem para o autocolante que está esclarecido. Outra questão, os 180 km ontem, afinal, o final do percurso vai coincidir um pouco com o de hoje, mas não é totalmente igual. Há ali uma parte de contenção, por isso quem fez o 180, se achar estranho, se pensar que vai errado, não é estranho porque é mesmo por um caminho de terra. Depois vocês no percurso vão encontrar uma capela, está aí assim lá também no autocolante, diz assim, capela São Bento, e diz aqui, volta obrigatória, vocês vêm a subir, vão à capela dar a volta e voltam para trás por um caminho que está no track, mas não é, é obrigatório dar a volta à capela, quem não der pode ser desclassificado, não custa nada e compensa porque tem uma passagem espetacular. No quilómetro 14, eu também assinalei aí no autocolante, é uma entrada assim no track. Este single track é um bocado escondido, vocês vêm a descer, depois fazem assim tipo uma curva e têm essa entrada de single track, está também no track e está no autoclante, se vocês caso se enganem aí, vão dar feito e procurar um single track a entrar, está bem? Outra questão, há aí uma fonte distante, isto que é, há aqueles reservatórios que vocês encontram no Marão, que é tipo um tanque, que é após o autoclante encher nos depósitos para pagar os postos, lá tem uma bica de água. Mas se vocês encontrarem o fonte e pensarem que não é aquele tanque, é aquele tanque. E aí é essencial encherem porque a partir daí vai ser a subida mais longa do percurso. Depois os cafés, ao quilómetro 36 e 43, eles estão a contar que a prova vai passar lá, por isso podem parar lá e vão estar com os meninos. Portanto, descidas perigosas. Sempre que virem descidas perigosas é porque são perigosas. Aqui não há provas que metem descida perigosa e o perigo não tem quase nada, mas aqui as que eu assinalei têm perigo todas. Por isso respeitem as descidas, porque ontem houve algumas quedas, o pessoal arrisca e acho que não vale a pena sacar a prova por 200 metros. Agora um ponto importante, que é hidratar e comer bem. Já está calor, ontem eu ouvi atletas que passaram mal por causa do calor. Sempre que virem uma fonte, parem para encher, mesmo que não esteja quase cheio, porque podem depois andar e ficar sem água e esse bocadinho que faltava podia-vos dar falta e fazer falta e é melhor então encher essa oportunidade. Então acho que está tudo, não dá mais. Olha, prestem atenção que é a Luciana que quer dar umas palavrinhas, está bem? Vamos fazer silêncio. Bom dia. Não é fácil para nós continuarmos um sonho sem seu criador, muito menos tentar fazer seu papel. Na edição desse ano, estamos trilhando o caminho novo. É o começo de um novo trek que desbravamos sem saber onde vai dar. Agradecemos a todos que estão aqui e que seguem conosco. O João aqui, agora, certamente estaria falando do seu amor pelas montanhas, sua paixão, como fazia incansavelmente. Nós compartilhamos o mesmo amor e sonho. E hoje não é apenas nossa paixão pelas bikes ou aventuras que nos traz aqui, mas também nossa paixão por ele. Um homem que nos ensinou a amar a vida, viver apaixonadamente e perseguir nossos sonhos. O Mountain Quest é uma partilha de um amor, dividir o que se sente ao estar no meio da natureza, das montanhas mágicas de Amarante. Os atletas que estiveram por elas ontem e os que estarão agora percebem bem do que estou falando. Em nome da organização e como alguém que vive das mesmas paixões, peço que levem consigo desse final de semana o que João sempre nos ensinou. Recarreguem suas energias na montanha, agradeçam o presente e façam valer a vida. Esperamos vocês aqui na meta para comemorar. Boa prova! Graça. Atravessar as terras, as três terras, de uma só vez e num único dia, era um desafio absolutamente extraordinário, mas o João elevou ainda mais a fasquia, colocando esse desafio épico de
avançar para estes trilhos absolutamente desconcertantes, trilhos que fazem a diferença pela beleza natural, por uma imponência tremenda. Para o João enfrentar as terras, isso não bastava, teria que subir sempre aos pontos mais altos e o caminho ser efetuado sempre através do caminho mais difícil, dos pontos mais difíceis. Como adiantou a Luciana, e muito bem, é absolutamente fundamental celebrarmos a vida, celebrarmos o melhor do Mountain Quest, será absolutamente extraordinário. A própria Luciana faz essa definição da perfeição e através de toda a organização Mountain Quest tem surgido praticamente de todo o mundo testemunhos absolutamente extraordinários, realçando que este é um evento que vai muito para além da competição, o autêntico presente de amigas e de amigos, partilham experiências, emoções que ficam para toda a vida, emoções que não conseguimos traduzir unicamente em palavras. É algo que é sentido e que é absolutamente eterno. Uma paixão única pelo BTT, afinal de contas, o melhor combustível é mesmo a energia, a paixão, a capacidade de superação e uma capacidade de sacrifício absolutamente extraordinárias. Este menino se fez exemplo para todos nós. Ele nasceu e cresceu em Salvador do Monte, uma pequena aldeia de Amarante, aldeia voltada para o Paraíso, voltada para a Serra da Albufeira, também para a Serra do Barão, entre a escola, o campo e as traquinices próprias de criança. O João brincou e cresceu sempre com alegria. Essa alegria absolutamente contagiante que tocou a tantos e que tantos hoje transformam. Quero também avançar para o desafio dos 62 km, o desafio Warrior Gang acumula os dois dias, as duas etapas de Mountain Quest, com os mais de 180 km ontem e hoje com os 72 que acumulam o grande desafio Spartacus. O João estudou em Amarante até aos 18 anos, sempre teve uma vida desportiva ativa, praticou o futebol federado e utilizou sempre a sua paixão pelo clube da terra, pelas coisas amarantinas e sempre evidenciou também uma paixão enorme de correr, de superar objetivos de forma continuada. Estreou-se no BTT em 1999, a sua primeira experiência através do trail running surgiu em 2012. Ele sempre que projetou quer Amarante, quer a região do Alto Douro Vinhateiro, tem uma ligação profunda também ao município Penso da Régua e toda a região absolutamente extraordinária do Douro Vinhateiro. Em 2004 esteve na equipa Viciporto com participações extraordinárias em provas regionais e nacionais. Primeira prova com etapas pela do ano de 2007 e nunca mais parou, efetuando competições praticamente por todo o mundo. O João que partilha com todos nós experiências absolutamente únicas e, nomeadamente, a importância do contacto humano, da ligação entre as pessoas, ligação que fica para toda a vida. Ele demonstrou isso perfeitamente na sua experiência tremenda através da Home Energy, onde trabalhou entre 2008 e o ano de 2010. Fruto da paixão pela bicicleta, acima de tudo, a paixão pela bicicleta e da busca permanente pela realização pessoal, acabou por montar esta grandíssima equipa no ano de 2009. Através da organização de eventos, através da comercialização de produtos desportivos, como mencionou muito bem a Luciana há pouco, nada é impossível se acreditarmos e se colocarmos toda a nossa energia, energia positiva. Aqui não há energias negativas pelo meio, com trabalho, com verdade e com paixão, tudo efetivamente pode ser possível. Afinal, todos os sonhos são a nossa maior motivação diária e o João ensina-nos a perseguir cada sonho agindo com toda a energia no presente, preparando os dias que vêm no amanhã e com uma gratidão tremenda por todas as experiências do passado. Absolutamente nada é impossível se agarrarmos todas as oportunidades. E vamos agarrar com toda a força este domingo absolutamente extraordinário, com uma ovação, uma grande salva de palmas para os nossos campeões e campeãs. Vocês são o nosso orgulho, são a energia absolutamente extraordinária a todo o povo argentino e naturalmente a quem vive apaixonadamente através de todo o Estado do Mundo. Vamos então efetuar a contagem e vamos a essa partida com todo o vosso entusiasmo.
Guimarães.